Ela toda assustadinha, eu ligar a câmera na cara dela, ó. Why you got a mask? Because there's a COVID outbreak. Really? Yeah. Why are you shy? Yeah. Why don't you have a mask on? Because I don't respect the law. Okay, well, the mask's gonna keep us safe. But I don't like following the law. Okay, well, when you live in a country that follows the law, you've got to follow the law. Follow the law in Brazil? I mean, there's a lot of rule breakers there, yeah. I've seen how everyone's still partying even though COVID is around. Fala pessoal, começando aqui um vídeo. Vim aqui rapidão. Comprei uma agenda, tô precisando me organizar mais. Velho, a vida tá mudando de um jeito que vocês não botam fé, pessoal. Vamos que vamos. Let's go. Bora. Bora. Aí, história em português? Sim. Are you gonna show me your notebook? Yeah. Alright, I wanna see how much you're studying. Well, I've got like a textbook that I use, but it's not like a notebook. Okay. Yeah. No worries. Did you write anything in it? Yeah, I've written words in there, but like a lot of it's like, you know when you're in like primary school, right? And you got like a textbook that you write things, like it gives you like a sentence and it, then you like got to translate, like you got to write stuff down. Yeah. Like what's 1 + 1? Yeah. Dois. Um mais um. É? É. Dois. Very good, very good. Let's go there. É isso aí, rapaziada. Já chequei no celular, ó. Tô no COVID safe. Todo lugar que você vai, você tem que escanear o celular. Velho, procurar umas agendas aqui. Mano, saudade disso aqui, olha. Canetinha, mano. Época de escola, tá ligado? Você não curte, não, Zé? Canetinha? Cadê os negócios da Faber Castell? Tem Faber Castell aqui, Zé. Faber Castell. Parado aqui, igual no Brasil mesmo. Tem nada. Os lápis de cor aí, ó. Isso aqui é as diferenciadas. Vamos lá, mano. Tem uma agenda aqui. Veja qual é que é das agendas, ó. Tem umas agendas executivas aqui, mano. Quero pegar uma executiva. Ó. Essa loja tem de tudo, galera. Essa cadeira aí, mesa, computador, impressora. Peguei a agenda de executiva agora, mano. Ó, pronto. Já era. Isso aí? Agenda. Ela tá repetindo as palavras, tudo que eu falo agora pra poder aprender. A agendazinha, mano, ó. A agenda de executiva. Aí, meu camarada, aqui, ó. Você precisa, o negócio é o seguinte, né? Essa agenda aqui, ela é ano financeiro, financial year. O ano financeiro, taxes. Aí, ó. Vão pagar o governo? Vão. Vão enriquecer político? Imposto? Mas aqui na Austrália é diferente, né? Inclusive, eu fiz um vídeo no Acla Nolasco. Vou pedir pro editor colocar aqui embaixo, ó. Canal Acla Nolasco, eu explico sobre a diferença do Brasil e da Austrália. Respeito de taxa. Dá pra você ver, a agenda começa em julho, ó. Primeiro de julho. E vai até julho do ano de 2022. Na verdade, até 30, né? 2022. Is that right? Ok, so that's the one. Let's go. Ó como é que eu vou andar, hein, mano, ó. Vou andar igual um executivo, ó. Igual executivo. Bora, chega de graça. Vambora todo mundo de máscara, mano, que isso. O vídeo pegou, galera, agora tá tudo fechado aqui, entendeu? A pandemia explodiu, barato tá doido. Agora vamos ali na... ver o caderninho da Lutia, ver se ela tá estudando direito. Olha lá que bonitinho, Zé. Eu quero um pouquinho. Será? Pequeno? Caderno? I can't hear through this thing, because I can't see your mouth. Caderno. Eu quero um caderno pequeno. Eu quero pequeno. O canteiro. Um caderno. Um canteiro. No. It's the undefined article, um. Um. Which means an, or. Ah, oh, like so yeah, yeah, a notebook. So, eu quero um caderno pequeno. Caderno pequeno. Very good. Tudo errado. Aprendendo. Okay. Vou ajudar lá a escolher o caderno e já volto com vocês. É isso aí, rapaziada. Acabei de chegar em casa. Tô aqui. Ah, meu Deus. Correria tá tanta, galera, vocês não botam fé, mano. Olha só aqui pra vocês terem uma ideia. Minha aparelhagem tá toda aqui de gravação.
que eu uso pra gravar as aulas e tudo mais. E o PC tá daquele jeito, né? A mesa tá um pouco bagunçada. Todo dia eu falo que vou mostrar pra vocês o valor real das peças do PC. Mas, ó, uma coisa, galera, que eu vou trocar vai ser esse top aqui, entendeu? Essa tampa aqui, eles vão me mandar uma outra tampa. Tá até pra chegar. Mas alguma das coisas que eu uso pra gravar, né? O pessoal às vezes pergunta, ah, aquela, qual que é o seu microfone? Eu uso esse microfone aqui. Paguei acho que $100 nele. É, minhas coisas são bem simples mesmo, pessoal. Eu tenho uma câmera, mas é só pra uns vídeos mais específicos. Tanto que aqui no canal eu já gravo os vídeos mais simples de celular mesmo. Bom, agora eu vou, sei lá, mano, testar um joguinho aqui. Ver de qual é que é. Eu vou, uma coisa que eu tava pensando, pessoal. Tá vendo esses dois compartimentos aqui, ó? Tô pensando em subir aqui, ó, dois water cooling. Tirar os coolers de, os ventiladorzinhos ali da placa, ó. Meter um adaptador de water cooling nela. E mandar dois water cooling, um na placa mãe e outro nessa placa aqui. Aí, ó, se pá, eu consigo colocar duas placas, mano. Tá ligado? Só para não jogar aí, jogar na máxima. Vamos ver de qual é que é. Jogo, velho, eu não tô nem tendo tempo de jogar, viu, pessoal? Eu tô na correria da tanta. Talvez semana que vem eu tenha mais tempo. Porque essa semana aí eu tenho que... Não vou mostrar pra vocês minha senha, não. Vocês é doido. Essa semana aí eu tenho que acabar, né, de gravar umas aulas. E aí sim eu vou poder, de fato, jogar. Mas tem um joguinho aí, mano, ó. Tem umas paradas aí. Vou colocar aí um Warzone aí pra ver de qual é que é. Aí, ó, tá rolando, né? Tá uma jogatina aí, mano. Warzone Play. Negócio de jogo é que você tem que ter tempo, né, mano? Não adianta você ter o melhor computador do mundo se você não tem tempo, velho. E ultimamente eu tô fazendo muitas coisas. Em breve eu tô mostrando pra vocês também. Quem tá acompanhando no outro canal já deve tá sabendo. Tô mexendo com bastante coisa ao mesmo tempo. Mas é isso, mano. A vida, ainda mais pra gente que nasceu pobre, mano. Quando a gente tem a oportunidade de fazer dinheiro, não pode dar mole não, velho. Tem que cair de cabeça. Tem que cair de cabeça, mano. Não dá mole não, velho. Você já foi pobre um dia, você tem uma oportunidade de ganhar dinheiro hoje. Que seja a oportunidade, mano. Seja lavando prato, seja, sei lá, fazendo algo desconfortável. Pra, talvez hoje, mano, seria algo desconfortável. Mas mais pra frente, mano, você vai... Ó, mano, ó. Campaign tá na alta, ó. Vou jogar um campaign aqui, ó. Só de bobeira, vou jogar uns minutinhos aqui. Mas é isso, velho. Eu acho que o segredo tá aí, entendeu? As pessoas se confortam demais. Ficam muito confortáveis, às vezes. Ah, consegui um emprego, aí a pessoa fica ali, né? Estagnada na vida, mano. Vai estudar, vai pra internet, vai procurar fazer outras coisas. Eu, pra vocês terem uma ideia, velho, eu trabalho na Austrália, eu empreendo no Brasil, eu empreendo na Austrália, eu sento aqui, eu estudo sobre cripto, eu já tô trazendo aí minhas placas, se Deus quiser, vamos começar a minerar muito em breve. Eu tô envolvido com um tanto de coisa, velho, que tipo assim, eu, por isso que vagamente eu tenho tempo pra jogar, tá ligado? Vagamente. Dificilmente eu tenho tempo para jogar. Mas semana que vem eu já vou estar mais de boa e vai dar pra gente jogar. Outra coisa, galera, eu fiz uma live aí. É até por isso que o pessoal falou que o meu computador não era isso tudo. Eu fiz uma live e aí eu fui ver. Minha internet aqui tá toda errada, velho. Eu tenho que trocar a internet, tá ligado? Não adianta ter um computador forte. Essa internet tá toda avacalhada. Eu tô com 18 só de upload e 30 de download, aí eu vou aumentar pra 700 de cada. Aí vamos ver como é que vai ser. O cara deve vir aqui semana que vem. Mas é isso aí, rapaziada. Agora eu vou jogar um pouquinho aqui, vou descansar. Mais tarde já dormi, já descansar de vez, porque amanhã é outro dia. Quem tá acompanhando a minha rotina aí, tá vendo, não tão parando mais não. E é isso, mano. Eu tô trabalhando, pessoal, mas eu tô trabalhando, daqui a pouco eu vou comprar uns brinquedinhos aí também, porque eu trabalho, mano, tipo assim, pra curtir, tá ligado, velho? Não dá pra gente ficar também pensando demais no futuro, não, velho. Você não consegue se presentear agora, não. O computador foi um dos presentinhos meu. Aí, mais pra frente, vocês vão ver aí. Vocês vão acompanhar aí o que, que a gente vai fazer. Beleza? Pessoal, vou ficando por aqui. Muito obrigado aí você que assistiu o vídeo. Valeu demais. Se você pensa em morar fora, você que pensa talvez em morar na Austrália, né? Você vê aí, eu construí a minha vida aqui na Austrália. Inclusive, já morei nos Estados Unidos, na Inglaterra e na Alemanha. E eu tô compartilhando toda a minha experiência, não só a minha, mas de brasileiros que estão neste exato momento morando em diversos países espalhados pelo mundo. Rússia, Alemanha, Itália, França, Estados Unidos, Canadá, Inglaterra, Nova Zelândia, África do Sul, enfim, tem muito país. A gente aborda uma gama de países dentro do treinamento TWS. Então vou deixar uma mensagem para você. Se você tem interesse de entrar no TWS, as vagas vão abrir dia 7. Então fica ligado, porque as vagas são limitadas. E uma vez que você comprou o TWS,
A melhor coisa é que ele é perpétuo. Então você entra para uma comunidade muito forte de pessoas com objetivos semelhantes aos seus. E ali a gente vai ter diversas sessões, onde a gente vai conversar de diversos países. Então, assim, é uma oportunidade muito boa para você que pensa em morar fora, para você que não pensa em esperar uma outra crise, enfim, uma outra pandemia, para você que depois que passar essa coisa toda aí, você já vai morar fora. Então, é uma oportunidade para você ficar por dentro do que está acontecendo, das oportunidades de intercâmbio, sobre green card, sobre visto, sobre oportunidade de bolsa, sobre visto de estudante, enfim, falamos de praticamente tudo. Todo o processo de imigração a gente aborda dentro do treinamento TWS, beleza? Então, vai lá e dá uma conferida. Tamo junto, galera. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Oi, meu nome é Akla Nolasco e eu moro na Austrália. A musculação me fez ser uma pessoa muito melhor. Isso acabou ultrapassando as fronteiras do fisiculturismo e me fez uma pessoa muito mais confiante, focada e disciplinada em todos os aspectos da minha vida. Levei toda essa energia dos treinos para os livros e consegui realizar o meu sonho de construir uma vida melhor fora do Brasil e viajar o mundo. Logo, eu decidi escrever um livro gratuito, Como Morar Fora e Viajar o Mundo. Se você quiser baixar, é só clicar no link do meu perfil. É de graça. Essa é uma oportunidade para você que quer mudar a sua vida assim como mudar a minha.